Castilho! Eu!
Fala galera, beleza? Agora sim, estamos começando o vídeo aqui para vocês do jogo entre Maringá e Amazonas aí pela segunda fase da Copa do Brasil. Galera, que recepção foda que a galera da Força Maringaense fez aí pro time do Maringá. Já vale o like de vocês, já vale a inscrição aí pra dar aquela força pra nós. E agora a gente vai perguntar o palpite da galera aí, que normalmente eles acertam. Vamos perguntar aí pra ver se eles estão bons de palpite, hein? Opa. Fala pra nós aí, quanto é que vocês acham que vai ser o jogo hoje? Mano, vai ser 2-1 pro Maringá hoje. Sem sufoco igual contra o América? Vai ser sufoco. Sufoco sempre, de novo, sempre tem. E você, mano? Cara, eu acho que vai ser 2-0, um gol do Júlio e um gol do Robertinho. E vai ser tranquilo, ó. Tranquilo? Ah, menos mal, menos mal. 2-0, 2 gols do Julinho hoje, se bobear, hein? É nóis, rapaziada. Valeu, bom jogo pra vocês aí. Vai, 2-1 hoje. 2-1? Um do Vilar e um do Zé Vitor. Ô, oh, louco, cara. E o senhor, quanto é que você acha que vai ser? Eu? 1-0 pra mim tá... 1-0 chorado? Aquele 1-0... Chorado, sem choro, sofrido, mas 1-0. É o 6 mesmo. Já fala pra nós aí, quanto é que você acha que vai ser o jogo, moleque? Mano, hoje vai ser 3-0. 3-0 tranquilo, de boaça. Jogo, tranquilo para o resultado na mão. Já fala pra nós aí, fiquei sabendo que você tem uma barbearia aí, que você regaça lá em Paissandu, como é que é o negócio aí, velho? Fala pra nós. É o seguinte, mano, quem foi de Paissandu quiser dar uma passada lá na barbearia lá, mano, barbearia Felipe aí, o Léo vai colocar aí o nome da barbearia aí, ó, quem puder dar uma moral lá, só agradece aí. Então, segue o moleque aí, que o moleque é firmeza, sempre tá apoiando o canal aí, mano, tamo junto. Mano, hoje é 3-0. 3-0, sossegado. Sossegado não, vai ser sofridinho, ainda vamos guardar um... O time dos caras é bom também, cara, né? É bom, mano, mas não é tão bom quanto o Maringá. Tá, ah, mano? Isso. Mas vamos pra cima. Fala pra nós aí, Jorge, quanto é que você acha que vai ser o jogo hoje, mano? 2-1 sofrido hoje. 2-1 sofrido. É. E vocês, mano, quanto é que você acha que vai ser? Cara, 2-0, não vai ser sofrido. Eu mudei de ideia agora, um pouquinho antes. Vai ser um jogo, o Maringá vai ser histórico. Vai ser o melhor jogo do Maringá da Copa do Brasil. A recepção já foi do caramba. Melhor contra o Flamengo. Boa, aí sim. E você, mano, como é que você acha que vai ser, velho? 4-2. 4-2, já mesmo? Cara, esse aí foi diferente, mais diferente até agora. Esse é louco. 4-2. E vocês, molecada, quanto é que vocês acham? 2-1 sofrido. 2-1 sofrido. É isso aí, velho. 3-1 sofrido. É nóis, mano. Tamo junto, rapaziada. Ô, oh, primeira vez aí, Copa do Brasil aqui com o Maringazão. Fiquei sabendo que você dá sorte pro Maringá e quando você vem aí, Maringá ganha. Fala pra nós aí. Sempre a vitória, né? E hoje vai ser 3-0. 3-0 de boaça. 3-0 fácil, jogo fácil, é isso. É nóis, mano. Bom jogo aí. Fala pra nós aí, mano. Como é que você acha que vai ser o jogo hoje, velho? 3 do Serginho, 3 do Mirandinha e 1 do Kaique no segundo tempo. Caralho, maluco. 7? 7 gols, 7-0 ou alguém vai fazer algum gol aí? E um gol contra do Sassá. Pode crer. 8-0. Ah, tá bom. Resultado top. Hoje 2-0, Serginho e Morelli. Sem apavoro, tranquilo, jogo calmo. Maringá na Copa do Brasil no WD é 2 gols. É isso aí, moleque. Hoje vai ser 1-0, sofrido. Gol do Bruno Lopes. É nóis, mano. Valeu, bom jogo aí, velho. Bora entrar agora aí, rapaziada. Tá quase na hora do jogo aí. Vamos pegar nosso lugar, ficar tranquilo aí. E assistir o Maringazão hoje, na Copa do Brasil. Bora. E aí, pessoal, acabamos de entrar aqui no WD. Já compramos o copo aí do jogo. Maringá e Amazonas, aqui pela Copa do Brasil, ó. Emoção até o último minuto, nos últimos vídeos que vocês acompanharam. É emoção mesmo. Acho que vai ser o jogo hoje. É nóis, mano. E você, quando é que você acha que vai ser? 2-0, 2 gols do Bruno Lopes. Que isso, hein? 2-0, jogo. 2-0, Maringá. 1-0? Já falei. 2-0, Maringá. 2-0. Você, mano? 2-0, gol do Mirandinha e do Sérgio. 3-1 Maringá, 1 do Mirandinha e 2 do Rodrigo. 1-0. E você? 3-1. E você? 2-0. E você? 1-0 Maringá, vamos! E você? 2-1 Maringá, bora Maringá! Pera aí, fala pra nós aí, quanto é que você acha que vai ser? 2-2, vai ser 4-2 pra nós. 4-2? 4-2, você nunca viu isso aí, pode me cobrar depois, 4-2. E você, velho, quanto é que você acha que vai ser? 4-0. Que isso? Confiança, tá? Não. E você, velho? 2-0, Maringá. 2-0. E você, mano?
que você acha que vai ser o jogo hoje? 2x0 Maringá. 2x0? Hoje é 2x0, mas hoje é sem pressão. Vamos Maringá! Quanto é que você acha que vai ser o jogo hoje? 3x0, foi no baile. Hoje? 3x0. 3x0? Que isso? E a senhora, quanto é que acha que vai ser? 2x1. E você? 2x0. É isso, pessoal, estamos prontos aqui. Falta menos de meia hora aí pra começar o jogo entre Maringá e Amazonas. Bora, vamos acompanhar o vídeo aqui. Você vai gostar. Ué, que golaço! Ué, que golaço! Thank you.
do Dogão e tem um dog aí, ó. Esse dog vai trazer sorte, pô. Aqui é o Dogão. Aqui é Dogão, irmão. Aqui é Dogão. Aqui é nós. Quanto que o senhor acha que vai ser o segundo tempo? Apertadinho, 1-0 pra nós. 1-0. E o dog vai dar sorte pra nós. Amém. Fala pra nós aí. Final de primeiro tempo, 0-0 aí. Fala um pouquinho do jogo do Maringá. O que você acha que vai acontecer no segundo tempo? O Maringá começou bem, começou indo pra cima, avançando bem. Depois os caras conseguiram dar uma engolada no jogo aí. Mas o Maringá é daquele jeito. Só quem tá ligado sabe, mano. É no sofrimento, é na raça. E agora o segundo tempo ainda vai buscar a classificação. Intervalo de jogo aí, ó. Tem pipoca pra rapaziada. Tem espetinho ali pra galera também. Tem aqui o bar do Maringá, tem outro bar ali também. Tem muita coisa. Ele tá tendo um xizão. Começa o segundo tempo aqui no Willie Davis. Vitória do Amazonas 1-0, vai acontecer a fase da Copa do Brasil. Nós temos que
Bom, pessoal, é isso. Vamos encerrando o vídeo aqui no WD. Infelizmente, o Maringá aí não conseguiu passar do Amazonas. Vários fatores aí, jogadores expulsos, dois jogadores expulsos, gol de falta ali. É, mas, galera, vale a pena. Valeu a pena aí por toda a festa que a torcida fez. Foi uma das maiores festas que a torcida da Força Maringaense fez aqui em Maringá. Foi muito foda. Bandeirão, camisetão, foi tudo muito foda, galera. Sigam eles aí nas redes sociais para continuar apoiando o trabalho deles. E, pessoal, se você gostou do nosso vídeo, deixa o like, se inscreve aqui no canal. E também segue a gente nas redes sociais, o @kigolasfoot. Então é isso, pessoal. Infelizmente, aí, tô trazendo um final de vídeo aí triste. Mas é isso, galera. Valeu. Até o próximo vídeo.